Olá, tudo bom, clientes MPD? Eu sou o engenheiro Maurício. Hoje iremos iniciar uma sequência de vídeos mostrando passo a passo o andamento de sua obra. Vamos lá? Nesta fase, às vezes os clientes nos questionam por que ainda não dá para ver a obra da rua. É que esta etapa é uma das mais importantes e demoradas, pois estamos construindo todo o sistema de sustentação do empreendimento. Por exemplo, para vocês terem uma ideia, já executamos 60% de toda a terraplanagem do terreno. E nesta etapa foram utilizadas 1.218 viagens de caminhões para retirar toda esta quantidade de terra e rocha, onde serão construídos os 4 pavimentos e subsolos que serão as garagens. Estamos perfurando e concretando as 480 estacas de 20 metros de profundidade, que posteriormente irão sustentar os pilares e vigas do prédio. O nosso cronograma está em dia. Na parte de contenção do terreno, já executamos 100% da implantação dos perfis metálicos e concluímos a primeira linha de tirantes de sustentação. Com a contenção do terreno completa, podemos iniciar a segunda etapa de escavação. Bom, espero que vocês tenham gostado de nossa visita e até a próxima. MPD, 100% dos empreendimentos entregue no prazo.